E aí, gente, faz tempo que eu não apareço, né, amor? Faz tempo que são da guarda graça aqui, e né? nem na, atrás das câmeras às vezes tava difícil, né? Tava. O pessoal tava pedindo de você aí, falar que pode sair todo mundo, até eu do canal, mas você não. Ai, arrasou. É. Gostei. Tô sem moral. Gente, primeiro vamos apresentar aqui a Gabi, né? Vocês me conheciam ainda. A Gabizinha. É o xodó do seu Zé. É, o xodózinho do seu Zé. Jamais, já tá dormindo, seu Zé? Não pode dormir. Opa. Ele no máximo descansa os olhos, amor. É. Lembro da consulta com a Nutri lá que ele tava dormindo. Ela achou que ele tava dormindo, mas não tava. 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 Então, a Gabizinha, a gente foi buscar ela, porque ela tava triste lá em Sorocaba, né? Longe do meu pai. Então a gente foi buscar ela também. Né? E eu acho que antes da gente falar o que aconteceu, o bem-estar do meu pai é o mais importante. Eu acredito que tudo vai cooperando, né? Mas isso principalmente dele estar feliz, né? Dele estar com a Gabizinha, que faz ele feliz também, né? Ele ficava preocupado com ela lá e é. Como é que chama animal de sei que lá emocional? Okay. É, um apoio emocional, né? Que fala, alguma coisa assim. É. Pessoal, vai falar aí. Mas a gente foi buscar, e aí tá uns cachorros assim, meio doido, né? Não, tá um zoológico. Né? É, um zoológico. Aí às vezes dá umas brigas, mas a gente vai separando, né? Tá tudo certo. Mas a gente veio aqui hoje porque teve muita gente que mandou mensagem pra nós, que viu aí a nossa luta, a nossa correria. Apesar de toda a luta que vocês viram, o William continuou firme, né? É isso que faz ele o atleta que ele é, resiliente. E é isso que vai também levar ele em lugares muito altos ainda, em nome de Jesus, né? Mas o William continuou firme. Mas, para a glória de Deus, meu pai não vai mais, né, para hemodiálise como a gente achou que iria. Não, mas você tá indo muito direto ao ponto, cara. Não, tem mas que fazer eu uma preciso... novelinha. Ah, não, mas eu preciso falar. Tá. Que é uma coisa que, resumidamente, bem resumida, quando meu pai veio para cá, ele veio fugido da hemodiálise. A outra médica já queria mandar ele para hemodiálise. Me ligou, pediu para agendar já de colocar o catéter. Para quem não sabe, é colocado um catéter, que é uma coisa irreversível, que daí vai fazer essa hemodiálise ali todos os dias, né? Ou 3 vezes por semana no hospital, né? Ou todos os dias em casa, né? Que é um pouco mais burocrático de conseguir, ou 3 vezes na semana em hospital. Agora dorme? Não, ele tá emocionado. Ah, tá. E aí, a gente estava com muito medo disso, mas principalmente meu pai. Ele veio, eu lembro dele chorar e falar: filha, eu não quero fazer isso, né? Eu prefiro morrer do que fazer isso, porque é muito sofrido. Ele já venceu 2 cânceres, né? Também, né? Ele já venceu 2 cânceres. Então, foi muita luta. A vida dele foi muita luta. E a gente estava um pouco cansado, principalmente ele, né? Mas aí ele veio para cá. E eu passei uma noite inteira pesquisando o que é essa doença, como ela é, que é a doença renal crônica, né? O que que dá pra fazer, eu passei a noite em claro mesmo. Eu também, pesquisando. Claro. Mas eu fiquei, o William, pesquisando muito, porque o William tem muito mais conhecimento, né, sobre dieta e tudo mais. A gente sabia que precisava melhorar isso. E aí eu fui procurar saber e eu encontrei um médico, eu mandei pro William. E a gente queria uma segunda opinião, assim, né? Porque onde ele tinha passado lá, nunca foi muito claro, eu acho, os diagnósticos, as coisas assim. Então a gente queria uma segunda opinião para realmente entender melhor, né, a situação dele. E como a gente já estava aqui, era mais perto, e daí a gente tentou achar o melhor médico capacitado, né, especialista em Nefrologia. E a gente, quando meu pai teve câncer, eu não era casada ainda com o William, então eu consegui acompanhar muito ele nas radioterapias, né, que era todos os dias, eu consegui ficar perto dele. Mas aí depois que eu casei, que eu fiquei um pouco mais longe, que a gente mudou, foi para Curitiba e tal, para São Paulo, e aí ele começou a fazer as coisinhas mais sozinho, mas, né, escondendo algumas coisas. E o médico simplesmente viu que o rim dele, que, para quem não sabe, começa a falência, né, dos rins. O rim dele tava em 12% só
funcionando. Então a médica falou: vai para hemodiálise urgente e não deu uma segunda opção. Eu acho que deveria ter feito antes. Olha, seu Zé, ligado para a família, cuida da alimentação, faz isso, faz aquilo. Não teve esse cuidado, né? Que é importante, mas a gente sabe, infelizmente, que o convênio é uma coisa muito rápida, né? A gente vai lá e eles atendem muito rápido a gente. Assim, a gente que ainda é da área da saúde, até tem um conhecimento prévio sobre, mas eu também não imaginava que a doença ela ia avançando os estágios, né? Então, tipo assim, ah, o rim funciona tantos por cento, mas se você não fizer nada, ele vai piorando e vai parando cada vez mais, né? Então, para você estacionar a doença, né, de fazer com que ela pare de evoluir, tem que ter esses cuidados. Então, eu acho que às vezes falta passar um pouco mais informação para o paciente ou para a família, para que se consiga fazer um tratamento mais profilático, né, para que E não avance. essa coisa de não tá funcionando, porque ela me ligou ainda falando, nem 12% quando eu falei com elas lá. Ela falou: ó, o rim dele não funciona mais, precisa ir para hemodiálise. Então é uma forma de falar, é uma falta de cuidado. Eu acredito muito que ele foi negligenciado, mas isso não importa mais, né? O que importa é que a gente conseguiu. A gente sofreu muito, né? Eu e o William, a gente chorou muito junto, porque a gente achou que deveria ter visto isso antes, que era uma coisa irreversível. Mas Ficava sentindo um pouco de culpa, né, a também. gente sentiu um pouco, porque assim, a gente ficou muito. A nossa vida é muito corrida, o William, a gente tem que sempre se dedicar muito ali, né? Na carreira dele, é uma equipe mesmo. Então a gente correu, trouxe ele pra cá, ele veio, né? Pediu pra vir pra cá. E a gente começou a batalhar sobre isso. E aí a gente encontrou um médico, mandei pro William, um cara incrível, que é o Dr. Carlos Koga. E aí eu mandei pro William, já liguei lá pra falar com eles, tomei um sustinho com o valor da consulta. Mas eu falo pra vocês que foi muito bem pago, O cara é fora de série. Fora porque de o série. William acabou de trocar de coach, como vocês viram, aquela loucura de preparação. E aí era uma consulta bem alta. Daí o William falou: não, vamos parcelar, vamos pra cima. Não, saúde, essas coisas Tudo que a não gente faz tem. conversado juntos, é muito importante isso. Então a gente foi e a melhor coisa que a gente fez. Chegamos lá, o William ainda falou: ai, pedir pra Deus, né, amor? Você falou, pra que não vá pra hemodiálise, né? Tipo, pedir para que a gente tivesse uma chance Uma chance. para, tipo, estabilizar e que eu, né? E muita oração, né? Antes de ir, muita oração, muito choro, né, diante de Deus, muito joelho dobrado. Meu pai também, mesmo com dificuldade, dobrando seu joelhinho ali, pedindo pra Deus, né, pai? Pra ele fazer o melhor. Eu acho que não é nem pedindo cura nem nada, é pra Deus cuidar de nós e fazer o melhor. E o melhor seria realmente a gente ter não ir para hemodiálise, né? Que é muito trabalhoso e sofrido. E aí a gente foi, o médico falou: não, tá, não tá errado de ir para hemodiálise, mas dá para fazer alguma coisa. É Trocamos. que baixou de 15%, Já tem que, já pode ir, é né? até o 9, de 9 a 15. Tem casos que tem que fazer e tem casos que não. Depende Aí muito depende do quadro, do do quadro. paciente. Então, quando a gente achou na internet isso, que tinha gente que tinha 10% e não fazia, daí nós falamos, meu Deus, então existe uma chance. Existe uma chance e para Deus nada é impossível, né? Então a gente com muita fé e a gente foi lá e o médico falou: ó, vamos mudar tudo. Meu pai tinha um quadro diabético, pressão alta, o colesterol dele estava bagunçado, tudo muito ruim. Sobrepeso, né? Sobrepeso. O último exame que ele fez em Sorocaba, ele chegou aqui na primeira semana ali de fevereiro. Foi dia 15 de janeiro, ele estava com 104 quilos. E aí a gente foi, trocou toda a medicação, o médico trocou, tirou muita medicação que estava sobrecarregando o rim, por isso que eu acho que houve uma negligência. E a gente foi para uma nutricionista aí especializada, PhD em nefro também. E ela. A gente começou fazendo uma dieta com ele, né? Eu e o William, que a gente já é acostumado, aquilo, tirar sal, tirar o açúcar, né? Legumes. Reduzir, né? Eu reduzi, mas eu reduzi bem o sal e tirei o açúcar.
E aí essa Nutri ensinou como a gente ia cozinhar para ele, porque não é só sódio e açúcar, é diminuir o potássio, Potássio, fósforo, o tem fósforo. uma infinidade de cuidados, então precisava de um profissional, né, especialista nisso também, para que cuidasse de todas as variáveis possíveis, né? De onde você trocar seis por meia dúzia, né? Igual a gente não queria comer muita proteína, que a gente sabe que a proteína sobrecarrega ali, mas ingeria mais aveia, né? Que daí acaba tendo bastante potássio e tal. Enfim, aí continua. Então, e aí a gente mudou totalmente. Eu até fiquei esse mês aí, o William se virando bem mais, tadinho, fazendo a comidinha dele na preparação e não conseguindo nem ir treinar, porque Ah, eu nunca vi você não treinar. é a primeira vez que eu fui sem treinar na Acho que vida. o último mês você fez umas 4, 5 vezes, né? É. A Bia foi mais do que você, pra você ter Quando uma eu ia, ideia. eu ficava muito aflita pensando nele, sabe? Então a gente ficou aqui vários dias, eu cuidando das coisas dele, assistindo um monte de filme, né, pai? Ah, Um monte zeraram o de Netflix já. filme. A gente se aproveitou um monte, curtiu bastante. E porque a gente sempre foi muito apegado, desde que eu sou nenenzinha, a gente sempre foi um grude, né? E aí, enfim, mudamos tudo. Água não pode beber muito, proteína não pode muito. Nossa, Enfim, tem fizemos tudo que proteína, precisava, entramos com atividade legal, física, certinho. bastante esteira, né, amor? Mas O William passou. a gente William passou. fez uma progressão, né? Porque ele era totalmente sedentário, Menos um então pouquinho? Nunca começamos tinha ali subido com na 10 esteira. minutos de caminhada, aí na velocidade o mínimo possível, daí foi aumentando a velocidade. Então, conforme ele ia se sentindo melhor e mais apto, a gente ia aumentando, né? E depois ele começou a pedir, né? Tá muito devagar, pode Tá aumentar e grande, tal. amor. Então, ver essa garra, essa força de Tá. vontade dele é incrível também, né? Porque Eu vi ele não é só nós, lutando. né? Eu falei pra ele, a gente precisa lutar, né? Então vamos. Aí ele aumentando a esteira. E aí quando eu ia sozinha, que o William tava muito cansado, ele falava, cadê o William? Aí eu via que ele já não ia muito feliz, sabe? Era isso? Só pelo caminho, é isso aí. Né? Ele ficava mais contente com o William junto. Então, a gente teve um probleminha no caminho, né? Porque a gente sabe que sempre vai ter, a gente que tem que aprender a lidar com isso. Aí no meio do caminho eu fiquei muito gripada junto com ele, só que o dele progrediu para uma pneumonia, né? Então a gente correu para o hospital, foi muito medo. Eu vi ele bem. A primeira vez que eu vi ele muito cansado, fiquei com bastante medo. Mas a gente saiu correndo também, né? Cuidou dele. E a gente tá tomando antibiótico, tá bem melhor, já voltou pra esteira, né, pai? Graças a Deus. Mais uma coisinha no caminho. Mas amanhã, segunda-feira, a gente tem um médico aí do pulmãozinho, especialista também, e vamos cuidando. Mas eu fui no médico essa semana, A gente teve o retorno a daí, gente né? teve o retorno com o Dr. Carlos, fizemos Porque milhões só fala de como é que foi, exames. né? Ele deu 20 dias pra gente Isso. tentar esse tratamento alternativo e daí tinha Mudar. que refazer todos os exames. Se não tivesse melhora, realmente não tinha o que fazer. E se tivesse, né, poderia tudo mudar. E essa é uma escolha, né? Uma opção também que chama tratamento conservador, que é a mudança de hábito mesmo. Mudamos tudo. Ele deu 20 dias e a gente fez um pouco mais, uns 25 dias. Refizemos todos os exames, um monte de exame. Fomos para Sorocaba, teve exame aqui. E 104 quilos lá em janeiro. Aí ele chegou aqui. Hoje, essa semana, a gente pesou. Ele tá com 90 quilos. Foram 14 quilos desde janeiro. E com isso também muda todo o quadro. A gente foi ver os resultados. E como eu disse, para honra e glória de Deus, ele não é mais nem diabético, né, pai? Converteu a Colesterol dele glicemia, hemoglobina glicada, reverteu tudo. reverteu tudo, Como é sinistro a atividade física, né? a pressão dele super normal, tem que cuidar para não ficar muito baixa ainda. Ele já chegou a ter pressão de 20, pai, não foi? Pressão de 20. Então assim, tudo deu muito bom, muito maravilhoso. Realmente Deus operou um milagre, né?
A gente fez a nossa parte, mas tudo foi debaixo de oração, muito joelho dobrado, então Deus, ele age, né? A taxa de filtração dele, que estava em 12%, né, que é capacidade renal, aumentou para 15%, né? Então é, tipo, então é algo incomum, né? O que era 12% dos rins dele funcionando são 15%, porque muda o peso, muda tudo. Então já é algo muito incomum, né? Não tem como você reverter isso, mas está revertendo, né? Agora o médico falou que se continuar desse jeito que tá e ainda conseguir melhorar, que a gente consegue, porque ele estava com quadro de pneumonia também ali, gripado nos exames, a gente nunca mais vai precisar ir para hemodiálise, graças a Deus, né, pai? Então, acho que... Graças a Deus. Então, acho que é isso. Bom de ir no médico que você ganha um chocolatinho lá, né, seu Zé? Ele ganhou até chocolate. Fiquei sabendo que você ganhou um chocolate do médico? É, porque ele não é mais nem diabético, então Deus não faz nada pela metade, né? E... Deus é maravilhoso. Deus é maravilhoso, verdade, pai. Então, é isso, a gente queria contar pra vocês, porque foi muita luta. Foi uma preparação do William que a gente até deixou de competir ali em Detroit, porque a gente achou que poderia ir pra hemodiálise, sim, e eu não conseguiria ficar, meu pai não poderia viajar, e eu também não conseguiria ficar muito tempo longe dele. Até falei pro William, vai sozinho, mas o William não conseguiria também ir viajar sozinho, porque... e sabendo que tá tudo isso acontecendo, né? Porque o coraçãozinho dele é isso. E até queria te agradecer, amor, né? Pra todo mundo que vê. Que se não fosse você também, nada disso seria possível. Porque você é extremamente parceiro. Você teve meu pai também como seu pai. Ela fazia eu chorar também. E é esse William que eu quero passar pra vocês. Eu tenho com ele como filho. Ele é, né? Que nem um filho. Quem não sabe, meu pai tem 10 filhos, mas infelizmente a gente não pode cobrar de todo mundo, mas o que o William fez, se juntar os 10, ninguém fez. Então, é isso, queria te agradecer, amor, pra todo mundo ver, porque você é um homem maravilhoso, viu? Nosso de coração. E ele ficou firme, né, pai? Ali, cansado, desceu comigo pra ajudar meu pai. Não, tudo que eu falava, ai, amor, e se a gente fosse então o médico, vai... Mesmo a gente, né, passando por alguns perrenguezinhos aí. Então, Deus vai te honrar, viu? Já tem te honrado. Sua família ama você, a gente ama muito você. E agora, faltam 3 semanas, a gente vai... Entendeu? Vai dar tudo certo. Tá bom? Tá bom, obrigado. Ah, tá chorando. Estou sem palavras. Vamos, e é isso. Vamos mudar de assunto. Fala que o sorvete que eu fiz hoje pra você, seu Zé. O William fez sorvete pra você. Tava gostoso. Tava gostoso. Tadinho, gente. Muito gostoso o sorvete que ele fez. Tentei fazer um sorvete com banana ali, que eu vi na internet, mas a quantidade de banana que ele pode comer é tão pouquinho, que acho que deu 2 colheradas. E só pode banana maçã, que tem menos potássio, ela é menorzinha assim, né? Eu fiquei com dó, porque eu fiz ele gerar uma expectativa gigante pelo bagulho. Mas a gente saiu do médico, né, pai? Aí a gente foi tomar um açaí, né? Com leite condensado, sabia? Né? Ah, é? É uma delícia, né? Aí a Gabizinha aqui agora. Aí a Margot, você tá gravando a Margot também? Agora tá. É isso, né? Acho que vai dar um vídeo mais compridinho. Vai, mas a gente precisava trazer isso pra vocês, porque a gente também trouxe as notícias ruins, a gente abriu um pouco da vida, né, desse lado mais particular, então... Agora que a gente tem a notícia boa, a gente também quer compartilhar com vocês. E é isso, gente. Mas também mostrar, agradecer que muita gente mandou mensagem falando que tá orando, que tava orando, e continue com as orações com a nossa família, que a gente precisa também, sempre. E é isso, né? Pra Deus nada é impossível, a gente faz a nossa parte, que é o possível, né? Como é na carreira do William, mas o impossível a gente deixa nas mãos de Deus, a gente entrega e confia. E é isso. Agora vamos para a batalha aí. 3 semaninhas, né, amor? Uhum. Falta 3 semanas. E a senhorita agora vai voltar ativa ao canal? Vou voltar ativa. Os treinos, né? Recebi até uma dieta nova. O que será, amor? Eu tenho que cobrar muito uma dietinha nova, sabe? Aí ele mandou do nada. Será que é porque eu tô gordinha, velho? Quer ser? É. Tá. Não? Esse seu Zé é um puxa-saco, gente. Vocês não têm noção. Então tá. Mas é isso.
Então dá tchau lá pra mandar beijo. Tchau pra galera, seu Zé. Tchau. A próxima vez a gente vai filmar um treino seu. Vamos gravar um treininho seu. Daqui uns dias, quando você estiver mais forte, a gente vai lá na Nuremberg pra fazer um treino lá. Isso aí. Na academia lá. Tchau. Se inscreva. Não, se inscrevam, né? Precisa se inscrever, pai, no canal do YouTube, lá no YouTube. Se inscrever, comentar, né, pai? Mandar as energias positivas. Não sei. Hã? Ele falou, o que é pra fazer? Ele, não sei, a gente nunca falou pra ele. Não, fala assim, seu Zé, fala. Se inscrevam no canal. Se inscreva no canal. Aí. Agora, se vocês não se inscreverem. Depois desse pedido do seu Zé, se você não se inscrever, você é uma pessoa sem coração. É verdade. Tchau, beijo, boa noite.